deixa comigo. Mas aí tem que, tudo tem que botar pra você. Agora o bonito sai, não quero dizer pra onde tá, tu acredita nisso? E o que ele falou? Hã? O que ele falou? Não, eu pergunto pra ele, ó, o local onde ele tá, o nome ele não responde. É só fechar e falar. Depois que sair, vai fazer a onda. Fechar e não. Mas aí. E tem que parar, porque se vai acontecer, se acontecer alguma coisa. Pois então, amanhã eu vou te falar com ele. Porque não sei se todo final de semana passada. Tudo bem que caso não é todo certo. Mas foi o final de semana passada. Pelo menos ele disse onde estava. Aí agora, não disse, já foi de novo. Tudo bem. Aí eu falei, não, gente, não, cheguei, até agora não respondeu, só disse assim, cheguei, mãe, chegou aonde? Se acontecer qualquer coisa, como é que eu vou saber? Não é ser assim, de verdade é uma coisa, mas a gente tem que ter responsabilidade também, né? Ah, mas tem que ter, Então, se tu começar a fazer que nem tu fazia, tá fumando maconha, então tá vendendo droga. Tu tá vendendo droga, então tá. Já tá no treviço já aí. Velho chegou aqui no. Cara, vou fazer a build daquele outro doido lá daqui, lá. Tava dando uma olhada, ele fez só a build do Ace, caralho ali. Alex Drazo? Alex Drazo, ele fez só que ele pegou só o vídeo do E, mano. Foguinho chato, ó. Foguinho chato, né? Foi chato pra caralho mesmo da gente tentar matar ele lá. Tá de que esse cara? Tá de Sadai? Linda, chão. Ih, morri. Cadê ele? Cara, subiram aí. Matá-lo na hora ali.
Carol quer... A Carol quer entender que ela morrer assim, mano. Cara, essa aqui é muito... Você tá emocionado, só. Só tá emocionado. Bora pra treta. Yang-jin-young 모두 포로를 사로잡은 모양이고 우리 병사들을 구출하면서 적이 아군 수용소를 점령한 걸 막게. 그건 나라 뭐. 샷다. 근데 까라이 까라이 하다 뜨나니. 나 카요 só tô te dando cura, seu. Ó, mata, mata, mata. Isso. Toma, boa. Puxa, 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 puxa. Puxa, puxa ela, caralho. Já foi. Sei. Tá tudo morto. Acho que a Silvana tá fazendo essa. Não tá aqui ela. Tô jogando de Grey, mãe. Já foi. Claro, mano, jogo pra caralho, velho. Carregando você. Se matando aí, cara. Esse, com certeza é tudo que eu vou tocar, eu, mano. O cara se jogou no meio dos corpos, viu? Eita, tão subindo aqui. Tão subindo, tão subindo, tão subindo. Mano, vou pegar a mão, vou ser muito.
Mano, tá. Essa galera toda aí em cima aí é o que, véi? Mano. Se matando aqui, os caras vão fazer boss. Serião. Serião, os caras vão fazer boss. Claro, né, pô? Bom, ainda se matou aí. Aqui não, né, parceiro? Agora que você aprendeu a jogar de Alex Drive. Eu não jogo com essa porra não, velho. Ah, foi. Corre agora, seus caralho. Só falta um sup aqui. A Tressa vai te pegar agora. Aí tu vai tentar se curar com o quê? Sabia não, mano. De roda, você que dá. Já foi, mano. Se não der teu o top, vai cair. Pode dar, mano. Pode dar. Corre. Okay.
macacão lá? Sei, mas a gente vai perder um mid aqui se a gente não... É, vamos todos pra lá agora. Bora defender ou não? Bora lá, eu tenho ult, caralho, a 4 aqui, velho. Vai. Chegou o campo já, vai. Cara, cadê a cura, meu irmão? Pô. Oh. Deixa a galera morrer aí. Pode, hein? Qual o teu main nesse jogo lixo, velho? Cara, joga... Desde 2018 com o Alex Draza, velho. Joga essa porra não, mano. Dois com ela, Três, engraçadinho, ó. Obrigado, Três. Fudeu. Sei lá, pegando o nosso. A gente tá pegando aqui, caralho. Mas essa, ela tem mais tempo que a gente, cara. Olha! Não ficou lá, caralho. Sim, tu falou bem. Isso aqui tu quer que eu faça. Alô? Fica lá. Liga lá. Okay. Agora me cura, velho. Eu tô morrendo. Caralho. Porra. O cara vira pra cima de mim, velho. Meu Vanessa. Não.
Não, tô. Passou a 3, sei lá. Passou a 3, você vem aqui ainda agora. Quer fazer o boss? Estão aí. Eita, cara! Todo mundo gelou de medo. Todo mundo não foi. Quer organo estuda ninguém, velho. Deixa eu ver a build desse bosta. Bem que ele fez a build certo. Ó, oh, ficar com medo de ir lá na Lunara, velho. Pode matar a Lunara tranquilo. Não tem suporte, né, parceiro? Se vira como pode. Claro, pô, tu joga de suporte. Ah, é, o cara se jogando no meio do 5, eu tenho que salvar. É por isso que eu não gosto de jogar de suporte, velho. Olha o outro aqui, ó. Será que isso olha acha? O outro aqui, ó. Ora, caralho, porra, ninguém segura aquele negócio lá. Já era, mano. Volta aí. Bom, tem dois Bastilha. Pode vir, mano. Deixa eu voltar logo lá. Eita, carai. Outro 9. O cara lá era suporte, que a gente não tinha nada. Ah, nossa. Só os melhores já apareceram aí. Salame. Tá doido, é? Só mais vocês com ela, mano. Você joga com essa porra? Deixa eu ver qual é a minha missão aqui. Nenhum. Vou jogar de... Deixa eu ver aqui. De Trace. Deixa eu beber uma água, né?
Caralho, o quê? Tu tem um bebedouro do lado do teu quarto, caralho? A cozinha do lado do quarto. Porra. Eu vou beber água, eu falei, levantou 5 segundos, cara. Minha... Tu tinha ganhado alguma, pelo menos? Eu acho, deixa eu ver aqui. Ganhou duas, né? Não? Uma, né? O resto só derrota, cara. Histórico de partidas. Duas com taça, né? A Jota foi tudo contigo aqui, só derrota. Quase derrota. Sim, caralho. Pega, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 derrotas seguidas aqui, de ontem pra hoje. Mano, essas duas derrotas de açougueiro, tu não consegue ganhar de açougueiro, mano, não adianta. Mano, com a outra conta eu sou full de açougueiro lá, acho que eu tô level 35 de açougueiro, 35, 40, alguma coisa. Nessa aqui eu desaprendi a jogar, né? Não. Pega uns counters marotos. Deixa eu mostrar o que é build de Tracer, meu irmão. Que a Tracer vai sofrer aqui. Coitadinha, foi tão nervosa. Noob. Porra, mas de novo Silvana, mano. Aí vem Torre da Perdição com uma Silvana. Como é que ganha desse jeito? Os caras foram muito ruins, mano. Silvana for tu jogando. A gente vai perder, velho. Tu tá de Junkrat. Essa porra é uma merda. Meu amigo. Confia no pai. Heróizinho bosta esse. Ego, deu eco aí. Confia no pai. Why so serious?
전투 시작까지 10초 남았다. 4, 3, 2, 1. 까마귀 군주의 탑을 파괴하라. Já sentiram a pressão, meu irmão. Ai, ai, carai. Já vai sentir a pressão aqui também. Para minha kill, mano. Tem Zagara ali. Vou pegar ela. Toma de caralho. Toma de. Ah, caralho! Merda, velho. Caiu? Calma, caralho. Pega aí o nosso aí. Ih, morreu. Morreu esse bando. Ah, cacete, PTS sem querer. Oh.
Quase eu mato na Zibo, velho. Quase. Deixa eu ir lá. Fizeram, viu? A garota levando chata, velho. O negócio é que se foi pra cima da Silvana, tem as agarras. Se for pra cima das agarras, tem a Silvana. Se for pra cima das duas, tá na Silvana. Que merda. Fica rodando o tempo todo no mapa. Ainda jogar de três. Ai, mano. Velho, a gente já perdeu dois fortes aqui, velho. Parar de tretar aí. Pegar. Pegar a Zagara lá em cima. Bora lá no escape.
Vai dar só um tiro isso aqui. Ah, meu, que eu fiz? Joguei o ult do outro lado, nada a ver. Mano, sai daí, bora fazer logo o nosso. Sobe logo lá pra cima. Mata a Silvana ali logo. Corre lá no dela. Se tiver que pegar. Mano, da bicha chata pra caralho. É doido, é? Caralho, cadê a cura, meu irmão? Ih, caralho, morri. Protege a Lili ali. Tá aí aonde? Voltei.
Chuvana. Meu Deus, o pô. Achei. Cura desse caralho aí, meu irmão. Que não, né, pô? Sabe contar mais, né? Silvano? Nazi Blancy. É doido, é? Dá se jogar de tracer, meu. MVP, será? Não falei. Carregado, mano. Ninguém morreu nessa. Carregado, tá bom. Garela dando like. 35 do dano causado no... Caralho, moleque. Viu lá a build? Monstro. Deixa eu comprar um skin aqui pra ela.
depois de 350 derrotas. Mas só que os caras vacilaram também, porque, tipo, a Zagara morreu pra caralho. Nazim morreu pra caralho. Claro. Quem tava tentando fazer uma coisa era a Sylvanas, que tava mexendo o saco, mano. Claro, pô, tava jogando de 3, tu queria o quê? Merda. Carregamos aquele Junkrat lá que não fazia nada. É, né? Nadinho, né? O objetivo lá é o moleque brincando na lane. É, só limpando os mini pra não deixar bater na lane, né? Tá. Tô morrendo aqui. Acho que só quem morreu foi o... Tu? Não, eu não morri. Só teve um que morreu, se eu não me engano, do time todo. Ixi, dragão. É.전투 시작까지 10초 남았다. 5, 4, 이씨, 패딩. 전투를 시작한다. 아, 어떻게 너 봐야 너 비제치우. Olha nos caras aqui. Não, o cara é invisível, pô. Não, cara, não tem que dá pra ver ele, né? Mano, pura eu aqui, cara. Já usei ele, filho, agora, velho. Para de ficar morrendo aí, caralho. O cara tá fazendo isso dele, velho. Sei não, hein? Ó, oh, passou aqui um aqui, ó. A gente tá level 3, né? Cadê ele aqui, ó? Cadê? E que der é HP, pô. Velocidade só dá pra gente correr. Não é velocidade de ataque, não. Olha a menina ali, ó. Bora matar ela lá. A Ana. Ela deixa um negócio vermelho aqui. Tá bem ali, né?
PVE. Levou uma torre lá, pelo menos. O Messi. Pegar o objetivo aí. Olhando aqui, olhando aqui. Acho que os caras estavam fora do objetivo também, velho. Tá no mid.선택은 간단하다. Sai daí, caralho. Pô, tava curando o Zeratu. Ah, era pra estar indo nela primeiro em vez de nele. É, pegamos o objetivo mesmo. Égua. É vegano. Ai, caralho. Mano, tem que bater nela, velho. Não adianta bater no... Ela vai curar ele. Dragão. Vamos, cara. Objetivo, objetivo, cara. Pô, a gente tá aqui do lado do objetivo, mano. Valeu.
Tô. Cadê? Não, pô, tá bem aqui. Aqui, morreu aí, caralho. Mataram a Joina. Zero. X está com a build do... Ela é forte. Vem. Só um carostão na cabeça. Não, pô, bora pegar o Dege aqui. Fazer como? Só não vou tancar pra ninguém.
Ih, caralho. Eu vou vazar aqui, não deu pra mim. Ah, o bot não caiu, velho. Morreu o quê, meu? Ih, te mataram. Caralho,
영드리야 MVP 이 메리 Ai. Ainda vai jogar ainda?